Começou por se sentir magro. Os ossos lhe roçavam a pele, sem que ele lhe desse sentido. O esqueleto lhe crescia por dentro. Crescia sem que o restante do corpo o acompanhasse. Os ossos inchavam, como casca sobre casca. Sou Marlisa, muito chamada de atrasadinha. Posso acompanhá-lo de viver? Ken, esqueleto. Conheci-lhe quando ainda andava na barriga da mãe. Ninguém que podia adivinhar esse transformamento ou tanta mudança. Pá. É caso para dizer que foi mudança a ossos vistos. Pá. Patrão, quem havia de dizer que o osso até que podia cobrir a carne? Como pode ser que assim de pessoa normal se tenha tornado esqueleto andante? Calcula lá.